Eu sou Daniel Nunes e seja bem-vindo para mais um vídeo. E hoje vamos comentar sobre um vídeo que está causando na internet. É sobre um som de trombeta. Será mesmo que é verdade? Vamos acompanhar o que diz a matéria. A Bíblia Sagrada relata previsões de acontecimentos que intercederiam o fim do mundo. Para muitos, estes sinais já estão acontecendo ao redor do mundo. Vídeo que vem circulando na internet desde o início do mês de outubro de 2016, é possível ouvir um som semelhante ao de uma trombeta. Em um local onde supostamente seria Jerusalém. Uma espécie de arco luminoso também pode ser visto na gravação que teria sido realizada no dia 1º do mês. A repercussão mundial do vídeo se deu principalmente através do site de notícias voltado para o público gospel. Nos comentários, muitos leitores acreditaram no conteúdo da filmagem. Outros, porém, alegam que tudo não passa de uma grande farsa. Não vai fazer amigo. Você não é mina, não? Evita telefone. Bom, a todo caso, a opinião é de você. Se você acredita ou não, isso é com você, meu amigo. Na minha opinião, pode ser verdade da mesma maneira que pode ser mentira. Hoje em dia a montagem é muito fácil de ser feita. Basta apenas um editor de vídeo que tudo se começa. Mas e aí, o que você acha disso? Deixe aí nos comentários o que você pensa, se inscreva rapidamente no meu canal e já compartilhe esse vídeo com os teus amigos. Com vocês, Daniel Nunes, canal Renova Nações Oficial.